Bom dia, Jesus. Obrigado, Jesus. Gratidão para toda a minha família, muita saúde e proteção. Estamos aqui na Praia das Toninhas, estado de São Paulo. Hoje, domingo, dia 13 de março de 2022. Sucesso ao vivo. Lá está o lado direito da Praia das Toninhas. E eu me encontro aqui no lado esquerdo da Praia das Toninhas. Sucesso, coisa linda da natureza que Deus abençoou, com muito amor nos deu, para a gente usufruir, curtir muito tranquilamente, sem depredar a natureza. Sucesso ao vivo. Estou aqui na ponta leste da Praia das Toninhas. Tem umas pedras aqui. Tem aqui a passarela para levar o pessoal até a próxima praia, que é a praia da Praia Grande, que vem logo a seguir. Essa aqui é a escada, após a passarela de madeira. Tem a escada para a gente alcançar o topo do mirante, que divide a praia das Toninhas com a praia da Praia Grande. É uma escadinha bem íngreme, mas ela é bem feitinha, dá para subir lentamente. Sucesso ao vivo. Estou chegando aqui já no mirante. Aí está vendo a placa do mirante, a pista aqui que a gente passa quando está de automóvel. E aqui é o mirante da Praia das Toninhas, entre a Praia das Toninhas e a Praia Grande, que vem logo ali à frente, que vocês estão vendo lá. Essa aqui é a coisa chique, a Praia das Toninhas. Sucesso, muito sucesso. Aí pra cá, volta lá para as Toninhas, onde nós estamos hospedados, no Candeias, Clube Candeias Esporte e Lazer. Aqui tem uma pedra muito grande e a mata logo em seguida. E nós estamos aqui, que você vai ver a coisa mais bela da natureza, uma das coisas mais belas da natureza. Hoje o tempo está meio brusco, gostoso, não está muito quente. Aqui tem um quiosque. E agora a gente vai ver aqui a coisa linda que Deus nos preparou aqui no mirante da Praia das Toninhas. Praia das Toninhas aqui, nessa direção. Muito chique. Ali aonde é o nascer do sol, lá no horizonte, a aurora boreada. Aqui a Praia Grande, em Ubatuba, São Paulo. Mais embaixo aqui umas pedras muito legal, coisa linda, onde que forma, junto com o rochedo, a espuma branca, como se fosse um véu de noiva. Sucesso ao vivo. A natureza é bela e nós temos o dever de protegê-la, porque um dos maiores presentes que Deus nos deu. Em nome de Jesus, estou fechando. Bom dia.